agora ver como ficou a viatura da Polícia Rodoviária Estadual. A viatura que exatamente nesse local tirou da carreta e os policiais, o Tenente Leandro, o Fernandes da Polícia Rodoviária, acabaram caindo com a viatura. Vamos aqui no meio do mato. A viatura. Ali está o Fernandes. A viatura acabou caindo numa ribanceira. Olha só. Olha a viatura lá embaixo. Fernandes, na verdade, nasceram de volta, né? Ah, de volta. A pancada foi muito grande. O caminhão se desgovernou, veio em cima. Como você vê, destruiu a viatura e nós dois ainda estamos machucados. Vamos posteriormente para a casa hospitalar. Primeiro dominar, ó, o acidente, né? Depois vamos ver nós e a situação nossa aí. Bom, vocês mesmos machucados, né? Porque caiu na ribanceira, olha lá embaixo. Ainda saíram para prestar atendimento ali no caminhão, que o motorista está preso nas ferragens, né? O movimento estava muito grande, o motorista preso nas ferragens, né? Então, apesar de tudo as dores, a gente tinha que socorrer o motorista antes de continuar o serviço. Hein? Você sente ferimentos aonde, Fernandes? Ah, eu tô a cabeça, né? Tenho bastante a cabeça, né? As mãos cortadas também. E também dor no peito, né? Com o impacto foi muito forte. Bom, tá aqui o Fernandes. Olha o estado que ficou a viatura e esses dois policiais. Literalmente, eles nasceram de novo. As imagens mostram a viatura da Polícia Rodoviária Estadual. Olha como ficou a viatura da Polícia Rodoviária Estadual Serra da Marrequinha. O nosso jornalismo, Rádio Poema, blog do Jonei Farias, acompanhando aqui no local. Tenente Leandro Fernandes. Estavam dentro dessa viatura, a carreta acabou saindo da pista, pegou a viatura acabou também saindo da pista para evitar a colisão e olha onde caiu os homens da Polícia Rodoviária Estadual. Nasceram de novo o pessoal da PRV. Bombeiro continua aqui no local, olha as viaturas. O resgate para retirar lá o motorista do caminhão, lá o caminhão que combate incêndio,